dar uma chegada ali pro meu brother Ian, da Agente Digital. Colocar um adesivo aqui no para-brisa da Saveroca, pra ver se fica mais legal, né? Ficar mais chamativo. Eu sou doido, eu vou encher de adesivo. A hora que eu grilo, eu vou e arranco tudo. Mas se eu tô com coisa de adesivo, então vamos colocar adesivo. Vamos ver como é que vai ficar, né? Então vamos, né, colocar um adesivo aqui, né, no para-brisa. Vai segurar lá, ó. Eu vou tirar. Segura lá? Segura aqui, Nick, que eu vou falar um pouquinho aqui. Nossa, que barulho. Tá reto aí? Os coloquei mais pra baixo, cara. Tá reto. Vai colocar reto aqui, né? É, me coloquei pra baixo aqui pra limpar doido, né? É. O Ianzão aí de responsa aí, pá. Dando aquele grau, né não, Ian? Bom, você tem que dar um grau, hein? Mas tem que dar o grau no Zico também, ó. Aí, bebê. Ah, não, Danilo, eu vou vir lá com você, não. Pega, vai lá trocar esse trem. Olha aí, gente, ó, ganhei um dinheiro pra colocar. Vai trocar. Olha só, o troco também é meu? Não. Vai trocar esse trem aqui logo. Olha só. Oh, esse cara, ele é um pai pra mim, aí, cara. Fica segurando aqui, ó. Tá vendo? Todos queriam ter um patrocinador desse jeito. Fica segurando aqui, ó. Senão vai mais tirar. Vou ficar segurando aqui com a minha nota de 100. Solta bem. Olha só. Ó, só ficando da hora, mano. Nossa, tá show demais. Você mostrou o carro da Deboche lá na fora? Vou mostrar agora. Um amigo meu ali comprou um carro da Deboche, tá ali. Deboche fake. É fake news? Então deve ser do Diego. É isso mesmo? É. Ô Diego, não adianta, velho. Todos os carros são da Deboche, Deboche fake news. Cuidado, hein? Aí o adesivo, ó, ficou massa, ó. Ixi, da hora, hein? Aí os povos vão andando com o teto aberto. Aí o teto aberto aí, ó. O povo fala, Danilo, você nunca abre o teto. Moça, é que eu não tô andando nesse carro ainda. Ainda vai começar os projetinhos dela, vai começar os rolê. Aí sim o teto vai ficar só aberto. Também não sei se eu deixo esse teto solar ou se arranco ele e coloco um teto de vidro nela toda, de fora a fora. Parecendo as Evoque, né? Fica esse teto top. Vamos ver o que, que eu faço. Ainda vamos começar assim, devagar. Lá pra 2030 ela tá pronta. Tô com as plaquinhas aqui, né, lá do meu brother. Já vamos colocar na Saveiro. Pega elas aqui que tem uma cara que é pra me entregar pra ele. Eu não entrego. Então já vamos colocar lá no carro. Pra ficar embaçado, ó. Resgate auto-socorro, hein. Só ligar o Betão aí, chegado nosso. Bicho é fera. Olha quem chegou aí, rapaz. Bora. E aí, firmeza? Boa. Aí, galerinha, ó. Ó o jeito que é embaçado, ó. Hã? Tá aí, ó, Betão auto-socorro. Precisar, vai estar na descrição aí. O cara é fera. Aí, ó, vamos levar a amarelinha. Deixa pra começar a dar o grauzinho. Ixi, a buzininha é embaçada, oi. Viu? Vai de boa. Vai pegar, vai não? Vai não. Se pegar também não tem nada não, pô, pô, pô. Vou trocar tudo. Então vamos, né, levar a Saveiro lá pra loja do amigo meu. Vamos começar a fazer umas coisinhas nela lá. A hora que ficar pronto lá, vocês vão ver o que vamos fazer. E a nova já é seu, esse coraçãozinho vagabundo. Por ela dou meu carro com umas 24 e tudo. Sei as molas esportiva e transei com as aro 20. Ela tem um beijo perfeito pro meu. Mil tentações, mil tesouro de pirata chegaram em minha casa e ficaram pela escada. Danilo Alves, YouTube, inscrevam-se.
Aí, ó, a Saveiro chegou aqui na loja, né? A top, ó, da Devolution. Vamos dar um grauzinho na bichinha, vamos deixar ela filezinha. Tá aí, ó, pancada. Aí a verdona aí, ó, que até arde o olho, tanto que a bichona é top. Olha o tanto de buzina, velho. A bichona aí. Pancada. A famosa aí, ó, do pai do grave. São de verdade, sabe que essas aí é as doidas. Olha aí aquela caminhonetona que nós filmamos há esse tempo aí, ó. A gente tá aqui pra dar uma revisãozinha, né? Apertar os parafusos, que não aguenta não. Isso é louco. Brabíssimo. Ô, não me canso. Toda vez que vem aqui tem que filmar esse Fusca. O trem é lindo demais, moço. Já viu isso, Betão? Bonito, hein? Bichão é muito louco mesmo, viu? Então é isso aí, finalizando aqui na loja aqui, vou deixar Saveirinha aí, ó, adesivinho novo. Deixar aqui, vai ficar zero aí o que vamos fazer nela. Então é isso aí. Ou só agradecer aqui meu brother Betão, galera. Vocês precisar, só chamar aqui. Mano, ele faz viagem também, se precisar levar seu carro para os interiores. Estamos até fechando aqui com a Devolution, levar os carros top daqui para as viagens. Então o Betão aí tem preço bom, qualidade, segurança. Vou colocar o carro na mão dele, esquecer, vai levar meu carro para São Paulo, pode ter certeza que seu carro chega lá em segurança, em primeiro lugar, o cara é fera. Então já segue ele aí no Instagram dele, vai estar logo aí na descrição. E o cara é grafinho. Ó, estamos aqui no Pipódromo. Céu, que lotar de raia. Olha o Chevetão brabo aí, ó, adesivão. Esse menino viciado na pipa. E aí, tá cortando muito? Vai começar agora. Vai começar agora? E aí? Mano, ó, da hora aí, ó. Ô, João Chepeiro, e aí? Olha os viciados aí. Cê é louco. E aí, neném? Como tá, meu irmão? Bom? Firmeza? Pegado? Mais um dia, né? Mais um dia, né? Não pode parar? Não, mais um dia de luta. Vamos ver a briga aqui dos moleques aqui pra pegar a raia torada, ó. Vai, vai juntando. Já foi? Já. O Danilo já parou, não tem base não. Ah, eu achei quem cortou meu peixinho aqui, ó. Foi ele, olha lá. Tá com meu peixinho azul, cara, com duas na linha. Galera, aqui ó, tá com frio aqui o som dele, mas vamos mostrar os caras que é ostentação, ó. Sonzeiro, mas aqui é modelo. Ó, nosso adesivão tá aqui, ó. Vai ligar aí um pouquinho pra nós ver? Ixi, tem até um falante grave. Então galerinha, esse foi mais um vídeo de hoje. Eu vou ver se no meu próximo vídeo eu consigo mostrar o Corolla. Emprestamos o Corolla ali para um amigo meu e foi viajar. Infelizmente aconteceu uma fatalidade. Ele bateu o carro. Daí, mano, o carro deu perca total. Tava andando à noite na via, atropelou uma anta e arrebentou, mano. O carro estraçalhou. Estourou todos os airbags e tudo. Ainda bem que o carro tá em seguro. Aí o carro tá quase 500 km da minha cidade e eu vou ver se eu consigo gravar ele, se eles trazem o carro pra cá, leva pra seguradora, aí eu vou ver se eu consigo gravar e eu mostro pra vocês a tragédia que aconteceu no Corolla. Então agora um carro a menos aí, vamos ver o que que nós faz, mas graças a Deus meu amigo tá tranquilo, não se machucou nem nada, porque o carro tem airbag nos quatro cantos, né? Então, graças a Deus, não aconteceu nada com ele. E vamos ver se eu consigo gravar o Corolla, tanto que o carro acabou.
Então, vai inscrevendo no canal, já deixa o like, ativa o sininho e é nóis!